algum produto, alterar qualquer coisa no seu plano ou contratar pacote, digita 1. Para falar sobre alguma dificuldade técnica no funcionamento do seu serviço, digita 2. Para assuntos financeiros, como segurança e pagamento, digita 3. Alterar o seu interesse de instalação ou falar sobre quem o valoriza, digita 4. Alguma sugestão ou informação, digita 5. Funcionamento, 6. E para falar com o representante a qualquer momento, é só digitar 9. Alô, você me ouve? Vamos lá. Para comprar produtos, alterar qualquer coisa no seu plano ou contratar pacotes, digita 1. Se você quer falar sobre alguma dificuldade técnica, digita 2. Assunto financeiro, digita 3. Alterar o seu interesse na instalação ou falar sobre quem o valoriza, digita 4. Sugestão ou reclamação, digita 5. Cancelamento, 6. E para falar com o representante a qualquer momento, é só digitar 9. Legal. Agora me diz uma coisa. Você quer comprar produtos, alterar algo no seu plano ou contratar pacotes para sua residência ou para sua empresa? Se for para residência, digita 1. E se for empresa, digita 2. Bem-vindo à central de atendimento do Correio. Este canal é exclusivo para elogios, sugestão, reclamação e denúncia. Para outros assuntos, clique 333-0100. Informações sobre objetos registrados, positivos, elogios, sugestão ou reclamação não relacionados aos objetos registrados. Clique 2. Registrar denúncia. Clique 3. Clique novamente. Este canal é exclusivo para elogios, sugestão, reclamação e denúncia. Para outros assuntos.